do BRAP, tudo bem com vocês? Eu sou a Poliana aqui da Isamodos MX e no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês o lançamento do colete Fox R3, então se você quer saber tudo, tudo, tudo sobre esse colete fica até o final do vídeo, vem comigo e roda a vinheta! Música Eu já tô aqui com o colete da fox r3 em mãos para mostrar para vocês ele veio disponível na cor vermelha e preta tá ele é esse modelo aqui mais adequado justamente para uso do motocross mas não que você não possa estar tá utilizando ele em trilhas em duro rally em tá mas ele é veio mais assim para utilizar no motocross mas vamos falar então da estrutura externa desse colete né que ele veio então todo bem reforçado com é mix de materiais que vão garantir com que ele seja ó bem duro, bem é, justamente para proteger você, justamente para ser bem mais, bem menos flexível no caso e garantir menos mobilidade aqui na parte externa, né? Mas falando agora então das proteções Interna desse colete, ele veio então com uma, um acabamento todo em EVA, que vai garantir com que além que faça a troca de ar, a entrada e saída, e garantir com que não fique umidade no seu corpo, ele também vai garantir que fique mais confortável, que não fique só essa carcaça dura aqui na parte de dentro também. Então vai ser um colete que vai proteger, mas que também vai garantir com que o uso dele não te incomode, não te atrapalhe em momento algum. Você pode ver que ele vem com alguns microfuros, né, aqui na parte externa e interna também, tá? Que vai garantir justamente isso, que eu falei para vocês, a troca de umidades ali. Ele veio com esses engates aqui super rápidos é, e também tem ajustes em velcro, então já facilita muito para você. Ele veio também, é, não veio em tamanho único, né? Ele veio no tamanho PM, GGG. A Fox trouxe em tamanhos. É outra coisa que eu queria destacar para vocês muito importante é que é um colete super leve, super fresco e com muita proteção, com muita tecnologia envolvida em um equipamento apenas para você. Bom, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero ter ajudado vocês a compreender um pouquinho mais sobre esse colete da Fox, tá? Ele tá disponível, como eu falei, na cor preta também e em vários tamanhos, tá? É um colete que vai garantir para você uma proteção extrema, até 100%. E vocês viram que ele vem com os protetores de ombro ali, então é um colete show de bola. Ele não protege apenas o peitoral, mas também é os nossos ombros, né? E ele é super indicado para você que pratica motocross ali, então é um colete levíssimo, super tranquilo de, vo de você utilizar, né? Não vai ficar aquele calor e tudo mais. Mas se você quiser estar tá adquirindo esse prote é, desculpa esse colete, é só você entrar no nosso site que é esse aqui o www.isamodesmx.com, link na descrição. Se você quiser também pode estar tá deixando aí a sua pergunta no vídeo, caso eu não tenha explicado ou não tenha comentado algo que você gostaria de saber. Vale destacar também que você você pode estar seguindo nós nas nossas redes sociais, Instagram, Facebook aparece aqui, link na descrição. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Bom pessoal e também caso você já queira estar tá, ah, querendo adquirir, né, esse colete, agora você pode estar chamando a gente nos nossos WhatsApp que eu vou deixar todos aqui na descrição. E é isso aí pessoal, um beijão e até o próximo vídeo.